profissional de vôlei de praia. Eu sou nascida em Curitiba e criada em Paranaguá, no Paraná. Mas eu amo o estilo de vida de ser uma atleta e jogadora de vôlei de praia. Poder estar aqui todo dia nessa praia maravilhosa, em contato com a natureza, poder ter uma vida regrada, que eu acho muito gostoso. Você ter a disciplina com o teu corpo, a disciplina com a tua mente. Eu acho que o estilo de vida de um jogador de vôlei de praia e o local onde ele trabalha, onde ele tem que disputar as competições, eu acho que isso é sensacional, eu amo isso. Bárbara Seixas de Freitas, eu sou jogadora de vôlei de praia profissional e eu sou carioca do Rio de Janeiro. Vai ser sensacional poder estar preparada e representar o Brasil, ainda mais na nossa cidade aqui, maravilhosa, né? Vai ser, assim, fora de série. Tem como um atleta conseguir ter bons resultados, fazer um trabalho bom, se ele não tiver um bom apoio ao lado dele. E a Australian Gold está vindo aqui para auxiliar a gente nisso. A marca tem tudo a ver com praia, com sol, com clima legal. Deve ser o esporte que mais combine, né? Com um patrocínio de protetor solar. A Australian Gold associa esses outros fatores, de você ter sempre tá de bem com a vida, vai para uma praia, curtir. Ao mesmo tempo você se protegendo do sol. É, assim como o óculos é uma proteção pra gente, a viseira é a nossa proteção, o protetor solar é a nossa proteção do nosso corpo inteiro, a gente precisa, a gente usa todo dia. Então, não é só um apoio, mas é também uma proteção, né? São as duas coisas aliadas que combinam muito aqui com a gente.